E aí, galerinha, aqui é o Baixo Aqui 1001 com mais uma videoaula. Nessa videoaula eu vou estar ensinando vocês como colocar cursor no seu o cursor aí no seu site ou blog. É pedido aí de Frank, né? Pedido pelo MSN. Fácil, só que muita gente não sabe, né? Um pouquinho de HTML, né? Para quem sabe é bom, mas para quem não sabe é difícil. Aqui é o meu blog, né? Baixo Aqui 1001. Vocês podem estar fazendo parceria, né? Depende, vou dar um saque no seu site e dar uma olhada aí. A gente faz parceria. Aqui, né, vocês podem estar encontrando tudo que vocês quiserem. Tem uns temas aqui, vocês procurem. Pode fazer pedidos aí. Entrando no site, né? Vale Frecursor, que vem, tem esses cursores aí, né? Aí vou procurar um aqui, né? Vocês clicam aqui, tem aqui os temas. Vocês podem clicar aqui e escolher o que vocês quiserem. Eu vou escolher esse aqui, né? Deixa eu ver. Enquanto carrega aqui, né? Anota baixo que teste, né, vai ser nesse que eu vou fazer. Clique em design. Várias formas de você colocar o cursor. Você pode enviar ele para todos. Todo mundo que abrir seu site vai ficar. Aqui já tá mostrando como é que vai ficar o cursor, né? Todo mundo que entrar pode ver logo, vai ficar logo. E tem também a forma de postagem, na forma de um layout assim do lado e no HTML geral, né? Ó, presta bem atenção agora aqui, ó. Abriu aqui, né? Vai ter esse primeiro, o segundo, o terceiro. Vocês não pegam o terceiro, você vai vir no quarto. Baixa esse nome aqui, ó. Minha espaço, 10 coisas. Você dá um clica, copia. Vem aqui no bloco de notas. Cola. Um pouco aqui, ó. Tá vendo o nome style aqui. Vocês vão procurar o nome agora style aqui, style aqui e outro style aqui embaixo. Pega desse style pra cima vai deletar, que é o banner, aquele banner embaixo. É daqui pra cá, Ctrl C, ou então clica com o lado direito do mouse e copia. Vou fechar, né, que eu já copiei. Agora vai vir aqui, né, na layout. Eu vou adicionar como um gadget desse, né? Vou vir aqui no final e adicionar um gadget. E tem outra forma também que é pelo HTML geral, como eu falei pra vocês. Vocês vão aqui pra abrir. Vou adicionar o título aqui. Cursor. Não precisa colocar o título, não, gente. É só que vai ver que tem um cursor ali. Você dá um Ctrl V, cola. Dá um clique em salvar. Espera, salvar aqui, ó. Foi salvo. Dá um clique em salvar aqui. Vocês não estão vendo, não, porque eu estou com o mouse de uma M4. Mas logo em cima, nessa linha de aumento, vocês vão ver um pedacinho desse cursor, né? Visualizar. Aqui. Responder. Aqui, ó. Logo lá em cima, lá, ó, na linha de aumento, vocês estão vendo o cursor vermelho. Vocês estão vendo, né? Agora eu vou entrar no skill. Podem ver que ele é uma seta azul. Vocês podem estar entrando aí conferindo, né? Vocês podem estar aí. Foi isso aí, né? Salvou, é isso aí, geral. Comente aí, né, no vídeo, adicione favoritos, inscreva-se no nosso canal e possa fazer seu pedido que eu posso estar respondendo.